Vamos vai, tio. Não, calma, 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 calma. Não abrimos cânico, não abrimos cânico. Calma, calma. Calma, calma. Calma. Calma, calma. Bateu no fundo do carro agora. Vamos lá. Quero essa. Vamos lá. Se cair, você já sabe, né, cara? Foi eu não.
tava filmando pra você no YouTube. Ah, vi. Vai ficar aí. Tchau, falou, sobe. Tá. Que. Galera, like, favorito aí no vídeo, valeu, fui.